pela forma como se apropria da claridade do sol e com ela se deixa embelezar e envolver, projetando reflexos argênteos no azul do mar tranquilo da sua baía calma e protegida, bem se pode descrever Tarrafal de São Nicolau como Cidade Luz. À noite, as reverberações luminosas do luar derramam-se pelo cristal levemente ondulado das águas do Porto e penetram indiscretamente pelas praças, ruas e largos, onde as pessoas se sentam à porta de casa depois do jantar para gozar a brisa que se faz presente depois de um dia quente e laborioso. A cidade de Tarrafal de São Nicolau é arejada, de horizontes abertos e vida buliçosa, ou não fosse o principal porto de mar da ilha, aonde confluem as embarcações de cabotagem que trazem o que é preciso para abastecer as populações, e as traineiras e botes de pesca provocam todos os dias um frenesim que mobiliza crianças, adultos e velhos, intérpretes de uma faina sempre igual, mas cujo encanto se renova a cada manhã de inevitável duro labor. Sob o sol forte que envolve o porto e o seu casario, as embarcações atracam e descarregam o fruto da lide noturna dos pescadores, pejando o chão do pequeno cais de uma enorme variedade de peixes, de que uma parte é comprada e consumida localmente, e a restante vendida nos outros povoados, aldeias e vilas da ilha, transportada em carrinhas de caixa aberta através da moderna estrada asfaltada que liga Tarrafal à cidade de Ribeira Brava, distante cerca de 20 km. No mosaico humano que invade o cais de pesca todas as manhãs, reinam as mulheres do povo que aí vão à procura de um arranjo para o almoço ou porque são parte integrante de um negócio que alimenta a maior parte da população. Umas tratam o peixe e preparam-no para a venda ou para ser acondicionado nas arcas frigoríficas colocadas à sua disposição no mercado local. Outras ocupam-se da sua comercialização, ali mesmo no cais, nas localidades vizinhas ou distantes, ou através do envio para outras ilhas, aproveitando os barcos de carreira que ligam São Nicolau a São Vicente, Sal e Santiago. Assim também se manifesta o carácter matriarcal da sociedade cabo-verdiana, que evidencia a importância da mulher na harmonia do lar, na educação dos filhos e na gestão da economia familiar. São mulheres de força e de fibra que aprenderam a transformar as tarefas aparentemente secundárias que as tradições lhes impuseram num papel de primeiro plano que lhes assegura, muitas vezes na qualidade de mãe e pai, um poder incontestável no ambiente familiar e comunitário. No Tarrafal, a população é essencialmente jovem, o que se nota pelo buliço das muitas crianças que gravitam à volta do porto, tirando o partido, como podem, do movimento quotidiano da faina pesqueira, que a elas deve muito do seu encanto e caráter pitoresco. Os meninos da zona portuária do Tarrafal estão habituados desde pequenos a conviver com o mar, que sabem ser, para muitos deles, um destino certo quando forem adultos, porque nem todos podem ser médicos, engenheiros ou advogados, sonhos que o desenvolvimento da terra já vai permitindo realizar, apesar de muitos ainda não os poderem concretizar. Mas enquanto não se define o futuro, que também pode passar pelos caminhos da imigração, tem o mar como companheiro e cenário dos divertimentos infantis, além de fator de sustento, porque as pequenas tarefas que desempenham, a escamar o peixe, a limpar o fundo dos botes ou a acarretar água do mar para lavar o pescado, sempre lhes dá direito a um rabo de peixe para reforçar o almoço lá em casa. A cidade do Tarrafal localiza-se numa planura litoral, bordejada, atrás, por um maciço montanhoso de baixas altitudes. A partir do meio da manhã, o sol já banha todo o casario e a praia de areia negra, até se encontrar, ao fim do dia, para lá do horizonte do mar, numa explosão de cores vivas filtradas pelo branco dos cirros de formas caprichosas que assemelham contornos de outras ilhas que se sabe só existirem no imaginário. Reais e perfeitamente distintos são os ilhéus raso e branco, as chamadas desertas, para lá dos quais se erguem os recortes da ilha de Santa Luzia e, mais ao longe, a cosmopolita São Vicente e a montanhosa Santo Antão, num quadro que oferece à vista quase todo o barlavento do arquipélago de Cabo Verde. Tarrafal também é servido por belas praias de mar que lançam ao visitante um convite tentador ao banho nas suas águas cálidas. A Praia do Francês, assim chamada por ser o local preferido de uma pequena comunidade de cooperantes dessa nacionalidade, que trabalharam no Tarrafal há algumas décadas, é, na verdade, formada por uma sucessão de pequenas praias e enseadas de grande beleza.
Atualmente muito frequentada pela população local e situada a pouco mais de 1 quilómetro da cidade, pela estrada que conduz à Praia Branca e à Ribeira Brava, antecede a Praia do Barril, detentora de grande importância para as gentes da terra e não só. Existe aí um pequeno povoado cujas casas só aos fins de semana recebem moradores, mas é nos meses mais quentes, que vão de maio a agosto, que o Barril faz jus à sua verdadeira vocação. As dunas de areia negra e escaldante que os elementos amontoam ao pé da parede rochosa são utilizadas para curar lesões, reumatismos e outras doenças ósseas degenerativas, e os resultados desses tratamentos são reconhecidos por quem a eles se sujeita. O processo terapêutico é administrado por pessoas cujos conhecimentos, empíricos mas bastante sólidos, vêm da transmissão geracional, e são inúmeros os testemunhos de casos de cura de doenças para as quais a medicina moderna não terá encontrado soluções. O interior do município do Tarrafal, a que a cidade emprestou o nome, ainda que não se possa ignorar a beleza pitoresca dos povoados encravados nos vales verdejantes, tem, no litoral, os principais atrativos da sua paisagem. Praia Grande, Carbirim e Praia Branca são alguns dos lugares a visitar obrigatoriamente, sem se esquecer a deslumbrante Ribeira da Prata, cujo encanto vem, não se sabe de onde, na palavra escrita do poeta e romancista Baltazar Lopes da Silva. A povoação disseminada pela ribeira, com as casas perdidas no meio do canavial, a sua gente de voz cantante e o mar, sempre na boca da ribeira, a envolver-nos o coração numa mortalha verde de esperança. Assim a descreveu o autor de Chiquinho, há mais de meio século, num exercício literário revelador da mais tocante sensibilidade poética.